Olá, minha gente, eu sou Keliane Martins. Vamos estar falando hoje sobre a importância da sala do empreendedor para o desenvolvimento local sustentável. Simbora? E aí, gente, eu sempre começo perguntando assim: no seu município tem uma sala do empreendedor? Você sabe qual o papel da sala do empreendedor? Então é isso que a gente vai estar conversando aqui um pouquinho, certo? Nessa nossa roda de conversa. E aí, gente, eu sempre falo para as pessoas, né? Convido a refletir. O que é empreendedorismo? Entendendo que ser empreendedor está na capacidade de assumir riscos e o controle das suas vidas e o controle das ações do seu município. Se você vai abrir empresa ou não, ter um CNPJ, se é você ser empresário. Então, empreendedorismo está muito além do que somente a abertura de empresas, certo? E lhe convido também a pensar o que é inovação. Gente, inovar é fazer diferente. E aí eu já convido a deixar uma pensamentozinho para você, o que é que você pode estar fazendo diferente hoje? E também entender que o que é ser sustentável? Minha gente, ser sustentável vai além de não jogar papel no chão. Ser sustentável são nós criarmos ações que estejamos pensando na economia, no social, no meio ambiente e governança, conversando com as pessoas, estando junto. E chegando nisso, conversando sobre esses três pilares, nós chegamos no que é desenvolvimento local. Desenvolvimento local é você olhar para a cidade em que você vive e a partir daí se perguntar como você pode inovar, como você pode ser sustentável e como você pode ser empreendedor. Ser empresário dentro da sua cidade ou empresária. É você pensar a sua realidade. Eu falo que a gente tem que ter um olhar local, inspirações globais e sempre perguntar: isso aqui cabe na minha cidade? Certo? Desenvolvimento local é você pensar ações pautadas a partir do princípio de como é a sua cidade, qual o perfil do seu município. Um pouquinho mais na frente, cada município tem o seu perfil. E aí, chega a figura, minha gente, da sala do empreendedor. O que é a sala do empreendedor? A sala do empreendedor é um local pensado para que a gente tenha ali ações voltadas para fomentar e atuar o empreendedorismo local, trabalhando com potencial empreendedor, pessoas que buscam recolocação profissional e com empresários locais. Ela está instituída pela Lei Complementar 123/2006, conhecida como a Lei Geral da Micro e Pequena Empresa. E outra lembrança: a sala do empreendedor é do município. O município é que toma conta da sala do empreendedor, certo? E aí, eu convido vocês a pensar em alguns serviços que a sala do empreendedor pode oferecer e a sala do empreendedor de onde eu trabalho, que é do município de Sobradinho, Bahia, oferece. É atendimento ao MEI, nós também lá fazemos atendimento à micro e pequena empresa, à EPP, porque, gente, o MEI é aquela pessoa que pode faturar até R$ 81 mil, reais, né? R$ 6.750 ao mês. E emissão de documentos, identidade, CPF, carteira de trabalho. Como a gente pode estar trabalhando também para apoiar? Eu falo que a sala do empreendedor é um processo de desburocratização contínua. E também orientação ao microcrédito, divulgação das compras públicas para as pessoas, né, para os empresários locais. Realizar cursos, palestras, consultorias, mentorias para empreendedores, empresários e servidores municipais. Podemos também pensar em capacitações para o produtor rural. Podemos também pensar em orientações para as compras públicas do PNAE e do PAA. E também oferta de co-work, que são espaços compartilhados de trabalho. E, gente, todos esses serviços e outros que você for colocar na sala do empreendedor, pensa em serviços adequados à sua realidade local. Bom? E a sala do empreendedor, para ela ser implementada, para ela ser instalada no município, nós pensamos em um ciclo, que é, primeiro, você se perguntar onde a sala será instalada. A sala do empreendedor tem um município, tem um agente de desenvolvimento nomeado? Qual a missão da sala? Para que a minha sala está sendo criada? Qual a visão da minha sala quer chegar? Quais os valores da sala do empreendedor? A sala do empreendedor tem o seu plano de trabalho, os empresários devem ter o seu plano de negócios e nós temos o nosso plano de trabalho. Quem serão os parceiros da sala? Gente, uma sala do empreendedor que não conversa com o empresariado local está fadada à falência. Então, assim, quem são os parceiros da sala? O primeiro parceiro deve ser o empresariado local. Fonte de receita. Qual é a secretaria que vai custear as ações da sala do empreendedor? Onde a sala do empreendedor vai ficar lotada? E a outra pergunta, e não menos importante, é:
A sala do empreendedor está integrada às ações de desenvolvimento local do município? Está trabalhando integrada com a secretaria do município? Por quê? Porque uma sala do empreendedor ela contribui para o desenvolvimento sustentável quando trabalha integrado com os municípios, secretarias municipais, trabalha integrado também com os outros municípios ao qual ela faz parte no seu território. Faz o quê? Articula e fomenta ações que tenham por base as dimensões econômicas, sustentáveis, sociais e de governança no seu município, onde encontra-se realmente aqui inserida. Elabora ações alinhadas às metas ODS, que são Objetivos para o Desenvolvimento Sustentável, que todos nós temos que cumprir até 2030. Então, assim, como é que está pensada a sala do empreendedor de vocês? Está pensada somente para abrir e fechar empresas? Sala do empreendedor é muito mais do que isso, mas eu reforço, ela deve estar adequada à realidade do seu município, certo? E aí, desenvolvimento local, gente, para que a nossa sala seja alinhada ao desenvolvimento local e promova o desenvolvimento, ela deve estar linkada com esses cinco pilares, que são saber conhecer, eu preciso conhecer a minha realidade, saber fazer, saber conviver, e aí entra a questão também de saber ouvir. Eu preciso ouvir a comunidade, eu preciso ouvir o empresário, eu preciso ouvir o potencial empresário, eu preciso ouvir aquela pessoa que não é formalizada, eu preciso ouvir aquela pessoa que busca recolocação profissional. Saber intervir. Depois que eu escuto, que eu convivo com as pessoas, eu tenho que parar e falar: o que eu vou fazer agora? E isso, gente, é você ser o quê? Protagonista. A palavra líder está aí sem acento, proposital. Está no sentido de líder, de protagonismo, de ação, de fazer, certo? De liderança, independente que você ocupe cargo ou não, certo? E entendendo mais uma vez qual o perfil do seu município. É um município de grande porte, de base agrícola, um município de investimento âncora, que veio, que montou-se uma empresa e a partir daí vieram várias pessoas morar no município. É um município com grande potencial turístico. E aí já fica a dica, tá, gente? Na minha visão, todos os municípios têm potencial a ser turístico. Sabe por quê? Que tem de novo no seu município uma comida, algo que tem diferente no seu município que eu não conheça, é novo e vai despertar em mim a vontade de ir até aí conhecer. Isso é turismo. E um município que tem uma estrutura limitada, que somente tem uma prefeitura e toda a geração econômica gera em torno da prefeitura. Então a gente tem que pensar qual o perfil do nosso município. Pode ter vários perfis juntos? Pode, mas a gente tem um carro-chefe. Certo? E também, gente, o que a gente pode estar fazendo, né? Se for um município de grande porte, a gente convida a estar colocando em prática o ODS 17, mapear a informalidade, também apoiar os arranjos produtivos locais e automaticamente estar contribuindo para o ODS 11, que é uma cidade e comunidades sustentáveis, ampliação das compras públicas, e aí trabalha o crescimento econômico da cidade, o ODS 8. Se for um município de base agrícola, nada mais do que efetivar as compras da agricultura dos nossos agricultores familiares. Todos os municípios têm que cumprir os 30%, né, minha gente? Mas vamos fazer mais do que isso. Vamos cumprir 40%, 100%, 150%, porque a gente também está ajudando a contribuir para o ODS 2 e a meta 2.3, incentivar os cursos técnicos, profissionais, incentivar que a mão de obra local se qualifique e empoderar todos e todas para a inclusão social e econômica, certo, gente? Então a gente contribui aí para os ODS 10, 4 e 2. E se for um município de base turística, gente, o ODS 12, na sua meta 12.B, ele nos convida ao quê? A mapear quem são os nossos arranjos produtivos, quem são os nossos artesãos, quem são nossas artesãs, quem são os nossos pescadores, as nossas pescadoras, quem são as pessoas que moram no nosso município, quem são as cadeias culturais e criativas do município. Para que a gente, a partir daí, a gente cadastre essas pessoas, tenha um cadastro e traz políticas públicas de verdade, de acordo com o que elas querem, alinhada com a vocação do município, certo? Com a vocação e com o potencial que o nosso município tem e também com a fonte de receita, né, minha gente? Porque nenhuma ação se sustenta se não tiver dinheiro para custeá-la. E aí, gente, outro, já esquecendo. Também promover o turismo religioso, o turismo de experiência, as festas locais. E também, minha gente, um município que tem um investimento âncora, como eu já falei, aquele município que criou sua empresa e a partir dali vem várias pessoas de fora estar morando no município. A gente tem que estar o quê? Estabelecendo as parcerias públicos-privadas, está fazendo encontros e rodadas de negócio, fomenta campanhas de compras locais, no comércio local. Também
E aquele município que tem estrutura limitada, como é que eu faço? Gente, investir em educação empreendedora cabe para todos os municípios. E aí a gente também deve estar colocando, estimular campanhas organizacionais para os eventos promocionais, para que as pessoas realmente comprem. Gente, pensar o empreendedorismo com a capacidade de desenvolvimento local é você pensar que o dinheiro fique no município e não que o dinheiro saia do município, certo? Então, assim, o dinheiro que está circulando no meu município está ficando no município ou está indo para o município vizinho? E aí a gente também deve estar pensando em investir em programas de saúde, porque quantas pessoas não saem da minha cidade para buscar assistência de saúde em outra cidade porque na minha cidade não tem? E aí o dinheiro fica lá, porque ela sai para comprar em outra, para se consultar em outra cidade, e automaticamente vai comprar em outra cidade. E assim, na minha cidade também tem bancos. Porque quando eu saio para sacar o meu dinheiro, que eu estou limitada, muitas vezes aquelas cidades só tem a prefeitura como único empregador, e eu saio para sacar o meu dinheiro em outra cidade, o dinheiro fica na outra cidade, não fica na minha cidade. Então a gente também tem que pensar na oferta de bancos, que é o ODS 12, não está aí no slide, mas é o ODS 12, que é o consumo e produção sustentável. E aí também, gente, fomentar a atração de novos negócios. A gente tem que estar buscando novos negócios, novas empresas para nossas cidades, certo? E, gente, tem algumas metas ODS também que a gente não pode deixar de fora, tá olhando nesse processo de desenvolvimento local, que é a meta ODS do ODS 1, que é a meta 1.2, que é reduzir a pobreza, a meta 5.A, que é acesso, emprego e renda às mulheres, tá bom? Para que as mulheres também tenham o seu poder de compra, o seu poder de decisão sobre as suas vidas, mais ainda. E sempre quando for pensar em desenvolvimento sustentável, local, entenda quem são as personas do meu município. E aí, quem são as personas, gente? É quem são as pessoas mesmo, que eles gostam de escutar, o que eles gostam de fazer, o que eles gostam de ouvir, certo? Entender as pessoas. E, gente, eu sempre coloco o seguinte: para o desenvolvimento sustentável acontecer, é preciso nós termos olhar estratégico, pensar fora da caixa. Entender que não existe uma receita pronta, que a gente está passando aqui são sugestões de como melhorar e como implementar, e sim termos o quê? Muita querência para fazer, transformar e desenvolver os nossos municípios em cidades melhores e sustentáveis. Aqui está o meu Instagram, eu sou Keliane Martins, como mais uma vez eu já falei, te reforçando. Mulher, mãe de anjo, filha, esposa, 36 anos, servidora pública municipal de Sobradinho, Bahia, terminando um mestrado em educação, pedagoga empresarial, voluntária na Rede Mulher Empreendedora, uma das 100 especialistas no Brasil em ODS pela ENAP, na Escola Nacional de Educação Pública, e empodero pessoas para que possam ter sucesso. Qualquer coisa, podem estar contando comigo, a minha rede social, @kelly_martins, o meu contato, 749-995-33828. Muito obrigada, obrigadão, que possamos seguir juntas e juntos, e a minha gratidão a todos, certo? Até mais.